Você vai conduzir e a gente vai conversar. Pode ser, é. A Gislene já me perguntou. E os excessos de riso e choro vão ser controlados, conduzidos, ou não, deixados, ou livres? Por favor, seja você mesma em todos os seus aspectos. É. Não se contenha em nada. Eu acho que isso é impossível pra mim me conter. Claro. Só pura, mas que bom, intensidade. Eu acho que isso é uma vantagem, sabe? A gente conseguir expressar as emoções, né? É. Cíntia, bom, já começou, né? Então, diga seu nome completo, onde você nasceu, onde você mora. Então, eu sou Cíntia Maria Salles Rocha. Se quiser olhar pra mim, pra cá, não tanto faz, hein? É. Tá. Tanto faz. Então, eu prefiro pra você. Claro, é. Todo mundo prefere. Então, eu nasci numa cidade pequenininha, no Cabo de Santo Agostinho, a 17 quilômetros de Recife. Tenho duas filhas, uma de 21, que fez 22 agora, outra de 14. Sou casada com o Albertinho. A sua idade você quer falar, não? Eu tenho 42 anos. 42. Então, Cíntia, a gente está hoje aqui na Vila Infinito, né? Em São Francisco Xavier, no encontro das Lobas da Casinha, que é um grupo virtual, né? De leitura do livro da Clarissa Pincola-Estés, que é o Mulheres que Correm com Lobos, né? Vocês estão se encontrando presencialmente. Esse é o meu primeiro encontro presencial. Com essa turma. Com todas elas. Uhum. Passamos 9 meses nos encontrando virtualmente. Uhum. Pela distância. Então, aí eu queria que você contasse como é que foi o seu processo, né? Como é que você conheceu esse pessoal da Casa Paliativa, esse grupo. E também, assim, o seu diagnóstico, né? Como é que foi para você, né? Como é que era antes e como é que está sendo o depois. Então, Chico, eu tive o meu diagnóstico primário. Eu sou péssima com datas e eu acho que isso também, você... também até já me favoreceu em alguns momentos, porque faz mais sentido para mim o tempo não cronológico. Uhum. Mas eu até consigo dizer algumas datas. Mas não tem importância. Fala assim, faz aí muito foi tempo. 94, não, 2004. Tá vendo? Falei que era ruim com data. Mas eu tive o primeiro diagnóstico há 5 anos atrás, o primário, um câncer de mama. E aí eu fiquei tratando, fazendo o acompanhamento, não foi metastático. E aí depois de 4 anos e meio do diagnóstico primário, veio o metastático. No primário, eu, Cíntia, recebi o diagnóstico e recebi também aquela primeira frasezinha: ah, você tem 95% de chance. Então, para mim, estava tudo dentro daqueles 95%. 5% não existia. E aí eu fazia os exames de acompanhamento, eu ia para o médico e o médico olhava e abria o sorriso, eu também devolvia o sorriso e estava tudo certo, eu voltava para casa. Nunca procurei saber nada, assim. Para mim, o que eu conseguia dar conta naquele momento de ter um diagnóstico de câncer, era realmente isso. E aí se passaram os 4 anos e meio. Na época, primeiro era 5 anos, para considerar que não teria mais retorno, depois passou a ser 10 anos, para você ficar, vamos dizer, que curada, sem que tivesse uma possibilidade grande de chance de uma recidiva. E aí com 4 anos e meio, apareceu um novo nódulo e eu já mostrei para o médico e aí ele já fez todos os exames. Ele já suspeitava que podia ser um novo câncer e foi o metastático proveniente do câncer de mama. E aí, em vários pontos, a gente começou a fazer a quimioterapia. Ainda não foi o momento em que eu entrei para o novo mundo de cuidados paliativos e a importância de saber dele, talvez, desde lá do primário, sabe? Mas ainda não foi. Onde eu cheguei até aqui, primeiro, foi através do meu médico, que aí tem
o contato com uma outra médico de uma outra paciente que já é bem engajada nessa liga de cuidados paliativos, nesse cuidado. E aí ele falou: você tem que conhecer uma pessoa. E aí ele me apresentou para ela. E a partir do momento que ele me apresentou para ela, como me apresentou para várias pessoas, mas com a gente aconteceu uma conexão diferente. Então a gente quis construir uma amizade que uma fortalece a outra. Ela é de Recife também, então por isso me favorece e favorece ela, porque a gente consegue ter esse contato mais próximo com uma com a outra, já que eu era muito desse contato presencial. Desacreditava do contato virtual até a casa paliativa. E assim foi surgindo. Então, chegou a pandemia. Com a pandemia, eu aprendi a viver no virtual. Acho que todo mundo aprendeu. Quem já era mais adepto foi embora. Quem não, aprendeu. Porque era a maneira de se salvar. Então, através do virtual, eu conheci o Tom. Do infinito. Eu achei lindo a gente conversar sobre a finitude. Eu venho de uma família assim, eu sou criada com vó, e na minha casa, criada com vó, morando do lado do cemitério. Então, na minha casa sempre teve falas de morte. Morte para mim é natural. É natural morrer, é natural falar sobre morte. Então, quando eu comecei a ver que aquilo, aquela fala também existia tão distante de mim, com tanta naturalidade, sobre ouvir minha avó dizer, ela tem 94 anos, e ouvir minha avó dizer que, ah, é tão bonito morrer assim, é tão bonito morrer desse jeito ou daquele jeito, é assim que eu quero morrer. Então eu cresci com isso. Eu cresci indo olhar defuntos, né? Lá e ver, ah, eu acho que teve uma morte boa, tá tão bem. Então a gente tinha essa análise enquanto criança, 8, 9 anos, a gente ia para isso. A missa no cemitério, dois de finados, a gente tinha todo o nosso ritual. Tinha alguma coisa de cantoria no velório, não? Tinha, Você dependendo da. Tinha. Inclusive, enquanto criança, a cantoria me causava sofrimento, porque eu sou criada com vó, e embora aquilo fosse uma naturalidade, era uma naturalidade para ela, mas não era uma naturalidade trazida totalmente para uma criança. Olhe, eu também vou estar aqui um dia. Então, quando eu comecei a entender o que era perder, o que era ficar sem a presença física. Então, quando essa cantoria vinha, que era a clássica Segura na Mão de Deus, aí a criança ficava lá chorando, chorando, mas ela não conseguia me explicar, mas ela dizia assim: tá tudo bem, vai ser natural, tá tudo bem. Então, quando voltando pro Tom, pro infinito, que foi aonde tudo começou, eu fiquei maravilhada, e aí aconteceu os saraus, né? Eu acho que era semanal e eu tava lá, todo tempo lá, toda semana com o tema. E foi muito bom, me senti muito acolhida. Cada hora que eu abria e ele dizia: olha, a Cintia já tá aqui. E aí eu fui desmistificando o virtual, ser tão distante, não ser acolhida nesse virtual. E isso foi acontecendo. E aí, como eu já tinha contato com essa amiga que já conhecia todos, né, que eu já conhecia Ana Michele. Já conhecia bastante gente da casa paliativa, não porque ainda não era casa paliativa, mas dos cuidados paliativos. Então, ela disse: ai, amiga, vai abrir uma casa paliativa, um projeto da doutora Ana Cláudia, com a Ana Michele, e é lá em São Paulo. Mas por causa da pandemia, vai ser virtual o primeiro encontro, a inauguração. Tal dia, e aí eu fui. E esse foi o meu primeiro contato que me trouxe até aqui, onde Até eu aqui estou hoje, né? conversando com você. Então, mas o seu tratamento, ele te impede de ter uma vida profissional, uma vida normal? Como que é? É assim, eu sou psicóloga,
E eu trabalho com criança. Então, trabalhar com criança é uma paixão para mim. Mas fisicamente ficou difícil, porque eu teria que colocar a criança no colo, eu era acompanhante terapêutica de uma criança na escola com autismo. Então, corria bastante, colocava ela no colo, grande, muito peso, e isso eu não conseguia por causa da questão física. E então eu fiz a opção de ficar em casa, de não fazer mais esse trabalho com criança. Mas nem no virtual você também não. Não, Não. não fiz, porque eu queria estar perto, eu queria estar acompanhando, eu queria estar fazendo um trabalho que desenvolvesse ela Tá mais certo. precisão. Então, E como é que eu é já ficar. trabalhei tarde, me formei, trabalhei tarde, porque por opção também de criar as meninas, eu tenho as duas meninas. Então, mas o trabalho era uma coisa que te dava prazer, né? E aí, como é que ficou a coisa de sentido da vida, né? Eu encontrei, eu fiz esse pensamento até na hora lá, sabe, do INSS, quando você vai para lá e recebe um atestado de inválido. Isso é bem pesado, assim. Eu não me sinto inválida, mas eu me sentia que aquele lugar, daquele esforço, não era mais meu. Eu queria um outro lugar. E aí, esse outro lugar era estar mais próximo dos meus, era cuidar mais dos meus. E isso levou um tempo para que não ficasse com essa culpa de que, para que tudo funcione, para que seja bem, eu preciso estar lá, me esforçando. O esforço só precisa ser físico. Não, eu tenho o esforço em casa, eu tenho o prazer em casa. Eu posso ser livre, eu não preciso ser cobrada porque eu estou em casa. E eu tenho que ser a paciente que trabalha também, né? Que dá conta do trabalho, que dá conta. Não, hoje eu quero dar conta de mim, dos meus, de casa, de estar em casa, de cuidar das minhas meninas pré-adolescente, jovem adulta, tá dando esse apoio para ela, tá dando esse cuidado para o marido, para entender todo esse processo, para a gente caminhar junto. Pra daí sim eu morrer sem pendência. Eu ter uma boa morte. Que é isso que eu imagino nesse caminho assim. Então, um trabalho que era externo passou a ser mais Mais interno e no interno. âmbito da família. Exatamente. É isso. Exatamente. Então, e o seu psicológico, o seu emocional nessa história toda, assim, em algum momento você vacilou e pensou como é que vai ser? Ficou sem perspectiva? Todo momento. Então eu preciso desse apoio também, né, emocional, todo o tempo, porque não dá conta. Eu não dou conta disso. Por mais que eu ache que eu dei conta, eu não dou. Então eu preciso. Esse é um apoio fundamental para mim. Eu faço terapia. Né? E aí eu passo um tempo e eu consigo ter folgas. Ela diz, Cíntia, você está muito bem, você pode vir só quando realmente precisar, quando realmente esse é o seu espaço de fala, e você pode vir quando você precisar. Mas eu tenho, porque viver com esse movimento de incerteza é um aprendizado constante, porque eu posso dizer mas acredito que a humanidade não foi criada para o fim, para entender que o fim, que é a única certeza, vai acontecer, né? Então eu faço esse movimento de ida e vinda nesse entendimento. Então, o que já era muito potente em mim, que é viver intenso, Já viver o era. momento, já era. Sempre fui, Ah, Chica, sempre fui muito intensa. tá. Vivido esse momento, o que não tá bom, se eu estou lá com mais alguém, vai melhorar. Então, nada fica ruim para mim por muito tempo. É ruim, acontece, está ruim, vem ruim, eu sinto, mas não fica ruim muito tempo.
E aí é quando eu acho que envolve a questão das datas também. Eu não consigo fixar momento ruim por muito tempo, data ruim por O muito seu tempo tempo. não é linear, Meu então. tempo não é esse, não é. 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 E eu sofria quando eu tinha que estar ali na data, sabe? Na data Sei. de. Ai, mas quando foi o diagnóstico? Ah, mas quando foi? Ah, eu sei que ele foi. Eu sei por volta de algumas coisas na época, então. Você É, conecta com as coisas, com não as com os números, coisas, né? é, exatamente. Ah, estava perto dos 15 anos da minha filha mais velha. Estava perto dos 10 da minha mais nova. Então, esse é o meu movimento, é o que marca no período. Assim, eu não consigo fixar data. Tá bom. Você falou que encontra apoio. O apoio é onde? Na família, na sua terapeuta, é no grupo das lobas? Como que é? Ou é em tudo isso, um pouco de cada um? Eu sou muito grata porque eu tenho esse apoio em todos os âmbitos, assim, cada um à sua maneira, mas é um apoio. Então, se os meus marido e filhos não estão tão bem para falar abertamente sobre o processo de morrer agora, mas sabe da importância, eu não me sinto constrangida para falar. Eu posso falar mesmo sabendo que ali ainda tem alguma coisa que precisa de um pouquinho de tempo para eles, mas eu posso falar. Ninguém diz a fala em que machuca. Ah, eu não quero falar isso agora. Ah, vamos deixar para quando acontecer? Não, isso não acontece. Então, é o apoio que eu preciso e que eles podem me dar. Eu tenho de toda a família. Isso foi construído? E Essa relação essa relação foi. foi construída. É. É. Acho que faz parte desde quando a gente se formou enquanto família, respeitar esse espaço do outro, mas que o outro compreenda a necessidade de quem está precisando falar. Então, isso foi construído. E até, às vezes, eu, enquanto paciente, e a minha necessidade de urgência de deixar tudo organizado no começo para ter essa morte tranquila, né? Atropela algumas coisas que depois que vai sendo organizado internamente. Então, ter todo o conhecimento, ter todo o apoio de fora, de todo fez com que eu não teve um período que eu atropelasse isso com a minha filha de 10 anos. Então, comecei a falar muito sobre isso numa criança que estava começando a entender o que era morte e esse perder fisicamente. Então aí a gente deu uma respirada, que aí é quando eu digo que onde tem o apoio psicológico, né? A gente faz isso, ela faz isso, e aí é onde deu essa respirada e a gente começou a buscar esse momento. E hoje eu consigo, ela vai para os eventos e a gente tem essa fala de ela faz, eu vou, maninha, mas eu vou ficar aqui fora. Eu posso levar o fone? Então ela leva o fone, vai filha, ela leva o fone, ela escuta, ela tira e ela vai dando ali o tempinho dela e isso está sendo muito legal de ver, está dando uma tranquilidade boa. E os amigos, sempre fui de muitos amigos e hoje também é dessa forma. Eu tenho amigos em que eu sei que para eles eu não consigo falar isso, mas também eles estão ali porque eu precisar. E essa leitura, né, de mulheres que correm com lobos, você como psicóloga, né? O que que desencadeou dentro de você? O que que abriu? Eu confesso, Chico, que quando veio a proposta da leitura do livro, já era um livro em que eu dizia, em Você que já conhecia? eu conhecia, mas existia um medo da potência do livro. E justamente dessa coisa que envolve toda a minha profissão, você enquanto psicóloga. E Então, muito do que você relutou, né? pois é. E aí eu até conversei, né, com a Ana Michele sobre, o livro. Olha, eu tenho ele aqui na minha estante. Guardadinho, Ah, fechadinho. fechadinho. Aí ela, mas é só um livro de psicologia. Mas ele não é só um livro de psicologia. Não.
Então, eu pensei, ai, a hora é essa e eu vou me distanciar, tentar me distanciar, porque a psicologia não, eu acho que enquanto profissão, enquanto pessoa, enquanto tudo, ela nasce com a gente, então não tenho como dizer, eu vou totalmente me distanciar, mas esse foi o meu primeiro pensamento. Eu vou me distanciar como psicóloga para viver o livro como Cíntia, né? Conseguiu? Não, mas foi bem, bem gratificante fazer esse movimento e entender que eu não preciso de teoria, né? Que eu estava ali muito mais como Cíntia. Tinha algumas coisas porque já tinha, sou formada, eu trabalho, então tinha algumas coisas sim que era mais compreensível, mas eu estava muito mais como Cíntia. E ele foi uma virada de chave para o meu ser Cíntia, para o meu ser mãe, para o meu ser esposa, para o meu ser mulher. E chegou na hora em que realmente precisava chegar. Legal. Então, mas se você conseguiu perceber que você não foi Cíntia inteira, isso já é bacana também, né? Você já conseguiu separar onde que você está sendo, onde que não, né? Cíntia profissional para Cíntia. É. Observar que já não está sendo já é um passão, hein? Escuta, você consegue pensar no futuro ou é muito distante? Ainda mais você que essa coisa de tempo, né? Eu não tenho pensamento para futuros longos, assim, sabe? Eu planejo, mas eu gosto da minha vida que acontece dentro do que não está planejado. Gosto demais disso, assim. E a minha primeira experiência real disso foi a minha primeira vinda para cá. Nunca tinha viajado só, nem solteira e nem casada. Olha. Sempre foi um desejo de viajar só ou com as amigas. E eu nunca fiz isso, nunca tive a coragem de fazer isso. E a casa paliativa me possibilitou esse encorajamento entre as pacientes para fazer isso. Então, esse foi o meu primeiro momento de viver sem planejamento, porque eu vim para casa de quem eu não conhecia, sem saber onde eu ia ficar, para passar 15 dias com uma mala para lá e para cá. Então, era deitar, entregar o que ia acontecer no outro dia e viver. Então, isso vai ser um marco na sua vida. É, Na época exatamente. em que eu fui sozinha viajar para São Paulo. É, exatamente. E aí consegui fazer com que o meu marido, que é super, super certinho, com planos, com horário, vim para me buscar e viver um pouquinho disso Ah, comigo. ele vem Ele então? veio Ah, e ele tá ele aí? vem dessa outra vez. Não, ele veio da primeira vez Ah, já e teve uma outra vez. foi a Ah, primeira vez tá. que eu vim, foi em setembro do ano passado, para conhecer as meninas, que eu só conhecia virtualmente. Ah, tá certo. Mas não era a Loba, era a Casa A Paliativa. Então casa. tinha outras meninas que não estão aqui hoje. E aí, nesse momento, ele veio no final, nos 2 últimos dias, que eu pedi para ele vir aqui na vila e me pegar e a gente voltar juntos. E aí? Então, Como foi para ele? isso foi incrível, assim, na nossa história, na nossa vida, porque esse lugar, ele proporcionou conversas Que só aqui, que né? só aqui era possível. Eu sabia disso, sabe? E a gente casou já grávidos. Então a gente não tem a gente, eu e ele. A gente tem eu, ele e a nossa filha nesse primeiro momento. E sempre foi assim. Então, esses momentos sós, eles aconteciam sim, mas eram tão curtos para tanta coisa que o que mais importava talvez não acontecesse, que era uma conexão e reconexão, a conexão e reconexão. Então aqui era onde isso Foi possível, né? foi possível diante de tudo que a gente estava vivendo e viveu.
Então, ele voltou uma outra pessoa, disposto a viver o que acontece dentro do que não é Mais aberto planejado. para o inesperado, né? Como é uma construção, a gente precisa estar indo e voltando. É. Mas o que nasceu aqui tá aí Tá aí, é um para tijolo crescer. assentado já, né? É, Que tá aí só legal. para crescer. Ô, Cíntia, mas você parecia que era uma pessoa tão emotiva, sua entrevista foi a mais plana de todas. Acho, Chico, que eu cheguei aqui, né? Eu cheguei, como eu te falei, eu vim uma outra vez em setembro. Então, quando eu pisei aqui, eu revisitei tudo que eu vivi lá em setembro com o Albertinho, porque aqui na vila eu vim com ele. Eu conheci as meninas na Lá. casa delas, em São Ah, São Paulo, em Paulo. vários bairros. Ah, Fui você foi para na casa de cada Fui um. na casa de cada um, eu Olha. dormi em cada casa, acho que eu dormi umas Uau. 7 casas, dormi em cada casa. Então isso é muito potente para mim e para elas, porque eu não te conheço e eu vou na tua casa e eu vou dormir lá com você e aí dividir o mais sagrado, que é o seu espaço, né, que é a sua intimidade. Então isso para mim foi muito acolhedor e muito rico, muito potente, que eu vivi aqui com as minhas amigas. E aqui na vila, eu vim com o Albertinho. Então, quando eu pisei aqui, eu revisitei tudo, tudo. E aí eu sentia o corpo inteiro, o coração saltando. E aí eu fiquei ainda nesse conter minha emoção por algum motivo, né? Porque eu tenho uma emoção descontrolada. Então você tá segurando aí, né? Porque tá na Não, eu frente não da tô câmera. Não segurando. Se eu não tá. Ai, que segurasse, bom. Que bom. vai embora. Mas é como eu tô dizendo, eu segurei por uns 5 minutos. Ó, a gente chegou para almoçar. Só aconteceu até metade do almoço. Depois eu já não tava mais. E aí eu revisitei tudo isso e eu vivi tudo isso e eu transbordei. E foi muito significativo porque foi o aniversário dele também. Então, o aniversário dele foi dia 5 e eu estava aqui E ele e lá. ele lá. Então, em 26 anos de casado, a gente nunca esteve distante e tão bem, numa Então. data tão importante. Eu fiz um bolinho chegar até ele dizendo que não importa onde eu esteja, no dia 5 de 8, eu vou estar cantando parabéns para ele. Eu sou louca por aniversários, meu e de quem quer que seja. Eu estou num lugar, cantou aniversário, parece que eu sou aniversariante, de tanto que eu canto. E ele comemora pouco aniversário. Mas eu fiz isso e a gente não esteve tão bem estando separado. Então, é um aprendizado incrível saber dessa presença física, saber que você está sem precisar estar físico. E isso é o que vem cada dia sendo mais isso, dando mais essa paz, essa tranquilidade, sabe? É quando eu converso com as minhas meninas e pergunto, elas fazem uma pergunta para mim e eu digo: "Tá, vocês acham que eu ia responder o quê?" "Ah, mãe, eu acho que a senhora ia dizer sim que a gente fosse nesse lugar." Aí eu: "Então eu estou aí. Então eu estou aqui, então eu Estou sempre aí. vou estar aqui, porque elas vão sempre me visitar quando precisar, vão sempre me buscar e vão saber o que é que eu vou responder. É uma testagem para assim que ansiosa querendo colocar as coisas no lugar? É, Pode pode ser, ser, mas é uma mas está sendo ferramenta bom, que eu né? tenho para poder lidar com tudo isso, encontrar a minha paz, encontrar o meu sentido de viver e saber que elas estão bem, que os meus estão bem. E que as coisas vão acontecer com todo o sofrimento que é devido, mas sem nenhum desespero e o melhor, sem nenhuma pendência. Então, eu era a pessoa que não dormia com um prato na pia. Tinha que ter o prato limpo na pia. E aí, hoje,
se a nossa conversa está valendo a pena, se eu estou com alguém, o prato na pia ele fica lá, a casa fica por varrer. Eu aprendi a dizer não para poder dizer sim para muitas outras coisas que valem mais a pena. E isso aconteceu a partir do entendimento da finitude real, porque o que a gente fala muitas vezes não é o que a gente faz. Então, até a frasezinha do estamos juntos, para mim hoje tem uma potência muito grande e um sentido muito diferente. Não dá para dizer tamo junto. E aí, a primeira ligação que você faz e nunca fez, estou precisando muito de conversar com você, eu estou precisando muito que você me leve em tal lugar, porque eu não estou conseguindo dirigir. E aí, você não é a prioridade da pessoa. Então, quando eu sempre fui de prestar atenção em todas as falas nesse sentido, que me comprometa, e aí eu passei também a ver isso do outro lado. Então, esse tamo junto faz parte de tudo isso, esse dizer não para dizer sim para o que vale a pena. E aí é toda essa. Quando eu tô de verdade. Linda. Bom, então eu vou falar, tamo junto. Eu tô aqui também Ah, agora. que delícia! Posso te dar um abraço? Ai, por favor! Obrigado, viu, Ai, Cíntia? obrigada a Muito linda. você. Queria muito Toda. esse bate-papo. Ai, que bom que você queria. Que bom, que bom. Fico Queria muito falar feliz. de verdade, queria falar sem me preocupar, queria. Que Sim. bom, né? Tudo são como é. Talvez quando eu chegasse eu não tivesse tão plena, com tanta.